E aí galera do YouTube, hoje estou aqui aproximadamente no parque da Prefeitura Municipal de Joaquim Gomes, registrando aqui essa linda paisagem que hoje está sendo uma tarde chuvosa. Eis aí, muita chuva aqui na região da Zona da Mata. Hoje é 8 de junho de 2021, pessoal. Estamos aqui mostrando aqui da rua da cidade esse temporal maravilhoso. São muitas maravilhas aqui nesta cidade. Temporal aí de chuva, o tempo nublado, completamente nublado. Eu mando um salve para toda a galera aí do canal que estão inscritos, para a galera aí do Mato Grosso. Um salve para Romilton Motos, o YouTube aí que está bombando aí na cidade de Maceió, na Chão do Bebedouro. Romilton Motos, um salve aí, meu parceiro. E para o TV Matriz. Eis aí, pessoal, muita chuva aqui, viu? Na cidade de Joaquim Gomes. Eu estou aqui aproximadamente no pátio da Prefeitura Municipal. É muita notícia através desse canal Imprensa do Povo, sempre está aqui na rua, atualizado nas notícias. Se inscreva aí galera, comente. Um salve aí a todos os meus inscritos. É que já estamos aí na meta de 141 inscritos. Vamos ver se a gente consegue aí, pessoal, 1000 inscritos, né? Para melhor a gente fazer uma live ao vivo aqui para nós, porque o YouTube agora sacaneou. A gente só pode fazer uma live se tiver 1000 inscritos no canal. Enquanto isso, nós não podemos fazer nenhuma live. É isso aí, galera, diretamente da cidade de Joaquim Gomes, registrando aqui mais uma tarde de chuva. E é isso aí, pessoal. Valeu aí por ter assistido esse vídeo. Mais informações, se inscreva aí no canal. É só apertar aí nesse famoso aí nome vermelho, inscreva-se e aperte no sinozinho. E tudo pronto, é só esperar novos vídeos em primeira mão. Então é isso aí, pessoal. Valeu. E até a próxima.